Fala aí pessoal, aqui é o Venextreme, trazendo mais um vídeo aqui no canal, galera. Dessa vez vamos jogar Keep Talk and Nobody Explodes, galera. Estou aqui com o mano Mafio Extreme. Fala aí pessoal, o soldado Mafio se apresentando pra desarmar essa bomba. E o Backslock, o Rafa. Fala aí, mano, eu já avisei que vai dar ruim isso aqui. Galera, é o seguinte, a bomba aparece pra mim. Eles estão com o PDF lá no computador deles aberto. Eles não estão vendo a bomba, mas pelas dicas que eu vou passar, eles vão me falar: corta esse fio, aperta esse botão e vamos tentar desarmar essa bomba que, se explodir, vai explodir o nosso corpo todo, galera. Me ajudem, por favor. Não vamos deixar você morrer todo e você é eterno. Olha, não prometo nada. Eu tô indo aqui pra parte onde vai ficar a bombinha e vou pegar ela. Beleza. Beleza, a bomba tá aqui na minha frente. Vou pegar, hein, galera. Pega. Ó, símbolos. Um E com dois pontinhos em cima, um E ao contrário com os dois pontinhos, tá ligado? Ah, já achei aqui. É um Q, só que ele é um caracolzinho, faz uma volta. Tá, já achei aqui também. Segura a mão, Matheus. Um X com um Szinho na pontinha da última perninha dele. Achamos. E um C com um pontinho no meio. O seu é o contrário, né? O seu é o contrário com um pontinho no meio. É, a segunda coluna aí, Matheus. É, beleza. O primeiro é o E ao contrário com dois pontinhos em cima. É o contrário. Tem o Q com a pontinha pra baixo, não, né? Não, é o C, é o contrário, é o seu contrário, Rafa? É. Beleza, C, beleza. Agora tem o Q e o X. É o agora Q, é né, o Q, Rafa? Né, é o Q, né, Mafio? É o Q, Q e o X. Q. Beleza, viu? Agora é uma parte de números, galera. Eu nunca vi esses números aqui, é só números. Tem 4, 2, 1, 3. É uma telinha que tem esses números. Ah, tô. O que que tá aparecendo memória, no visor? Memória lá, Matheus. Tá aparecendo o número 4 no visor. Peraí, deixa eu pegar o bloco de nota aqui, você vai precisar anotar. Beleza. Beleza, tá o número 4 no visor. Beleza, o bloco de nota já tá aqui já. E... qual o primeiro número que tá aí no grandão? É, no visor é o 4. E ele tá por ordem 4, 2, 1, 3. Beleza. Ó, se o número no visor grande for 4, aperta o número na quarta posição. Aí qual o número na quarta posição? É o 3. Então aperta o 3. Beleza. Mudou o número agora grande. Agora vai mudar, vai mudar. Agora o número grande é o 3. Tá. Beleza, número grande é o 3, lê aí, Matheus, tá ajudando. É, pressione a primeira posição. É o número 4. Isso, então pressiona o 4. Deu, boa. Tá, qual é o número que tá aparecendo? 3 de novo. Tá, pressione a terceira posição. É o número 4. Ah, tá indo! Qual o visor agora? 3. Pressione o botão na mesma posição do estágio 2. Qual foi o estágio 2, Rafa? O estágio 2 foi o 4. É o 4, pressiona o 4. O número 4? É. Ah, deu vermelho! Ué? Errou, não, voltou. Não era a o mesmo posição. Botão, né? O mesmo dígito. Mas era os mesmos, tava no mesmo botão e mesmo dígito. O 4 tava no número. Botão era o primeiro, Agora zerou tudo, galera, zerou tudo. Tá, vamos de novo. E o número lá em cima era o número 2 e tá 1, 3, 2, 4. Tá. Qual é a visão que tá lá, o visor? 2. Tá, então você vai pressionar o botão na segunda posição. Mas tá tudo apagado, hein? Beleza. Botão na segunda posição, é o número 3, hein, galera. Tá marcando aí. 3. Beleza. O que vai aparecer no visor agora? Número 2, de novo. Pressione o botão na mesma posição do estágio 1. Beleza, é o número 4 então, né? É a segunda posição. Beleza, deu. Isso, Rafa, marca um bloco de notas tua. Número 2, de novo. Número 2, de novo. Pressione o botão com o mesmo dígito do estágio 1, de novo. É o aqui no segundo, de novo. Ah, vermelhou, velho. Não. Vermelhou. Voltou ao zero, faltou 1 minuto e 50. Não, mano, é o mesmo do estágio 2, você rodou 1, cabeçudo. Ai, caraca. Número 4 no visorzinho, vamos, galera. Vambora. Quarta posição, vendo? Quarta posição. Beleza, número 3, quarta posição. Vamos. Número 4 agora, no visor. Pressiona o botão na mesma posição do estágio 1. Foi o número, foi na segunda posição. Na mesma posição? É. Segunda, aperta o segundo quadradinho. Certeza? Eu acho que é o quarto, a quarta posição. Eu acho que é o quarto, velho. Peraí. Qual é o número 4? É o quarto, já apertei, é o quarto. Beleza. Agora o número 4 que apareceu no visor. Tá, pressione o botão com o dígito 4. Qualquer posição que ele tiver. Beleza. Fala a posição pra gente anotar. Agora apareceu. Tava na quarta. Apareceu o número 1, 40 segundos. Pressione o botão na mesma posição do estágio 1. É aqui, quarta posição. Okay. Quarta posição. Beleza, falta agora só um, galera. É o último. Número 4. Número 4, pressione o botão com o mesmo dígito do estágio 3. Eu acho que ele tava aqui. Foi a quarta posição. Ah! Explodiu! Como assim? Explodiu, velho! Caramba. Era o mesmo dígito e não a mesma posição. Ah, velho. Eu botei a mesma posição, velho. Ai, caralho! Vamos de novo, vamos mais 4, um. Era o número 4, não? Oi? Era o número 4, não?
Eu não lembro. Você apertou, velho, que número? Você tem que marcar no bloco de notas aí agora, vamos lá. Tava no bloco de notas, pô. Você... Beleza, vai marcando então. Começando. Agora não tem isso, graças a Deus. Fiz! Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6 fios. Apenas branco e azuis. Beleza, eu preciso que você olhe o número de série. O final dele é ímpar. Número de série, tu caçar ele aqui. Roda a bomba, roda a bomba. Tá em cima ou embaixo? Número de série é 4, par. Ai, é 4, beleza. Então, tem fio amarelo? Não. Tem fio vermelho? Não, não só tem branco e azul. Corta então, o primeiro fio. Fio. É o primeiro. Que isso? Não, são 6 fios que ele falou? São 6 fios. Ah, não, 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 foi mal, foi então, mal. Então, corta o último fio. É, corta o último fio, vai, vai, vai. Beleza, beleza, beleza. Agora, Mafio, aquele joguinho lá, tá ligado? Qual? Aquele joguinho da setinha, do triângulozinho, do come-come. Nossa, isso é muito difícil. Ah, beleza, isso é muito difícil, é muito fácil. Vamos lá. Vambora, deixa o Rafa. Ô, Venom, olha. Oi. Só, vou precisar que você me diga onde é que tá o trianglinho. Tá, vamos numerar assim, Rafa. Na horizontal, 1, 2, 3, 4, 5, 6, beleza? Aham. E na vertical, A, B, C, D, beleza? Beleza. Então o triângulozinho tá no 1, C. Beleza. Agora eu vou precisar o seguinte, que você me diga onde é que estão os dois círculos. Os dois círculos. O primeiro círculo tá no 2D. Peraí, deixa eu achar aqui. Horizontal é 2. Beleza, e outro círculo? O outro círculo tá no 1, 2, 3, 4, 5, no 5B. Beleza. O teu tá no... O teu triangulinho tá na 1C, né? 1C. E o negocinho branco, precisa do branco ou nem? Cadê o negocinho branco? O negocinho branco tá no 5A. Beleza, peraí. O marcador leva o ponto branco até o triângulo vermelho. Marcou isso quanto? Eu preciso que você desça 1. Desci 1. Agora vá pra direita 1. Direita 1, boa. Agora desce tudo até o final. 1, 2, 3, 4. Desce até o final, desce 3, tudo. 4, desci. Agora vai 1, 2 pra esquerda. 1, 2 pra esquerda. Agora sobe 1. Subo 1. Agora vai pra direita 1. Vou pra direita 1. Agora sobe 1 de novo. Subo 1. Foi? Agora falta, tem que chegar lá, não chegou no triângulozinho não. Ué? Não explodiu também não. Ué? Mas tá... É o segundo quadradinho aí, Matheus. Então, eu tava imaginando que fosse esses também. Agora o branco, o galera, ele tá no 1, 2, 3, 4, 5, A, B, C, D. O branco tá no D. Ué, e você tá onde? 5D. E o vermelho continua no 1C. E onde é que... Onde é que é o bagulho vermelho? O vermelho é 1C. Oh, meu Deus. A horizontal é 1, horizontal é 1 e vertical em pé é A. Desce 1, Venom, desce 1, Venom. Desço 1? É. Desci. Esquerda. Tudo? Não, só 1. 1 esquerda. Desce 1. Desci 1. Agora vai tudo pra direita. Tudo pra direita, é só 2 pra direita. É. Ok. Agora sobe 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Agora vai 1 pra esquerda. 1 pra esquerda. Agora sobe 1. Agora voltei pra onde eu tava no início. Sim, é, sobe 1. Beleza. Agora vai 1 pra esquerda. 1 pra esquerda. Agora desce 1. Desço 1. Agora vai 1 pra esquerda. 1 pra esquerda. Desce 1. Desço 1. Esquerda, desce esquerda. Aí se eu for botar pra esquerda, eu bato no negocinho vermelho, não? Não, pô, você tem que descer 1 agora. Desço, agora esquerda de novo. Esquerda e sobe. Subo. Boa, moleque! Aí. Agora aí. Botão vermelho escrito press. Botão vermelho. Deixa eu achar o botão aqui. Falta um minuto! Calma, a gente vai achar. Beleza, beleza. E eu acho que é as opções lá de baixo, Matheus. Um vermelho escrito press. Não tem nada de ver pilha, não, e não, números? Não. Pressiona o botão e fica segurando. Só? E solta quando? Não, só. Me diz a cor que vai ter. Vermelho e escrito press. Não. Segura. Pressiona o botão ele, e vai subir continua uma vermelho. Tô pressionando, continua vermelho. É vermelho? Aham. Uhum. Apiscou uma luzinha escrita vermelho aí? É vermelho, aham. Uhum. Então solta quando tiver um dígito 1. Qualquer dígito 1. 1? Beleza. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aí, molecada! No último segundo! Não, 31 segundos. Ah, tá. Caraca, é muito apreensivo esse jogo, maldito, velho. É muito bom, velho. Caraca. Deu pro Zed. Boa, 06. Valeu aqui, velho. Mano Rafa. Tamo junto, mano. E o Mano Mafio.
É nóis, todo galera, mundo. Galera, canal de geral aí na descrição, passem por lá, conteúdo muito da hora. Que jogo bolado, velho. Muito bom, muito bom. Muito bom. Galera, deixa aquele like se vocês ficarem surpreendidos, assim, tensos também, que é muito tenso. E valeu, obrigado por assistir, um grande abraço, fiquem bem. We'll be right back.